Estamos de volta e agora com um artista que também é a cara do carnaval. Léo Santana, conhecido como Gigante, trouxe sua potência baiana para a capital no último domingo. E eu bati um papo exclusivo com o cantor no evento Viva Brasília, que aconteceu no pontão do Lago Sul. E agora eu tô aqui nos bastidores do evento pra ir até o camarim bater um papo super legal com o Léo Santana. Vamos lá? É o tal de tom, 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 pra cima, pra cima. É o tal de tom, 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 tom. Léo, eu te entrevistei em 2014, quando você estava se lançando em carreira solo, cheio de expectativas. Tem muito pouco tempo que eu saí solo. Foi logo após o carnaval, de lá pra cá, creio que uns 5 meses apenas. E mais 6 anos liderando a banda Parangolé. Quero saber, em 2020, se você atingiu os seus objetivos. Ave Maria, mais do que eu esperava, sendo bem sincero. Ah, mas eu batalhei muito pra viver tudo isso, né? Continuo. Né? A luta é grande, é árdua, mas é satisfatória. Ainda mais quando você alcança aquilo que você tanto almeja. Tem muita coisa ainda a ser conquistada, a Modéstia Parte falando. Algumas cidades que eu ainda não me apresentei, por exemplo, precisa conhecer o show do Léo Santana. Eu creio que as músicas tenham chegado nessas cidades, porém o show ainda não foi visto. Então é um desejo meu. É, quero fazer algumas parcerias grandiosas também. Claro que eu já fiz algumas, mas tem algumas ainda que eu sonho em fazer. Mas estou bem realizado até aqui. Não paro de pensar grande, isso é uma característica minha, se é que eu posso dizer assim. Então aguarde aí que o GG não vai parar tão cedo. Falando em parcerias, você já fez vários feats de sucesso, como com a Anitta, né? O Contatinho. Pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Com quem você gostaria mais de fazer? Caramba, se eu fosse botar uma lista aqui, Ave Maria, tinha que ter mais tempo de programa. Melhor dizer, de entrevista é... Vamos dizer que algumas assim que eu não gravei. O próprio Gustavo Lima ainda não gravamos juntos. O Zé Neto Cristiano ainda não gravamos juntos. Henrique Juliano também não. O próprio Chão de Avião, e lá pro meu Nordeste um pouco. A Isa, por exemplo, também não gravamos. O Brasil é grandão, né? Então tem muitos artistas aí que precisam ainda assim fazer esse tipo de trabalho. Mas deixa Deus conduzir. Tenho o sonho de gravar algo também com alguns cantores norte-americanos, que são pessoas que me inspiram, que eu escuto diariamente em casa, no meu carro. Mas quem sabe um dia, quem sabe não, um dia irei gravar com algum deles. Pra que eu fui beber? A crise de saudade atacou. Entrando na moda, como é que é o estilo LS, o atual? Estilo próprio de ser, tanto no palco como no dia a dia. Muito pé no chão, tranquilo. Adoro a moda. Adoro estar sempre bem perante ao público, a todos que estão ali me observando. É algo meu, puxar meu pai, esse lado vaidoso. É isso, um cara tranquilo, da paz e que ama cantar. Se eu ligar, eu sei que não vai me atender. E se não atender, aí eu vou chorar. O carnaval do Léo Santana com certeza vai ser uma maratona, né? A voz como já tá um pouco cansada. É, estamos vindo de 4 shows, de sexta até ontem. Fizemos 3 ontem no sábado. 1 na sexta, hoje aqui finalizando em Brasília. 30 shows esse mês. Em 29 dias, vai ser praticamente 1 show por dia, bem puxado, mas estou pronto. Estou tendo acompanhamento da fonoaudióloga, todo um tratamento físico, psicológico, para chegar no carnaval bem. Também o ano inteiro nos dá essa preparação, né? Show pra caramba. Então você já chega tipo, o que vier agora é lucro. Okay, para finalizar, um recadinho para a galera de Brasília, o carinho que você tem pelo público daqui. Primeiro, agradecer pelo carinho, pelo respeito. E vocês saírem sempre de casa para nos prestigiar em cada show na cidade. Beijo, povo brasiliense. A gente se vê em breve. Desde já, feliz carnaval para todos. Divirtam-se. Tamo junto. A Santinha perdeu o juízo, tomou uma e já ficou louca. Quando bebe, ela é um perigo. Sai beijando de bom que bom. Fala galera, Léo Santana falando, Gigante. Tô aqui no Inside. Vem com o Gigante. Abastece que ela desce, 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 desce. Abastece o combo que ela desce, que ela desce, que ela desce. Olha o swing! A
Santinha perdeu o juízo. Tomou uma de álcool longa. Quando bebe, ela é um perigo. Sai beijando de boca em boca. Tomou uma de álcool longa. Quando bebe, ela é um perigo. Geral, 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 vai! Com a garrafa de uísque, a Santinha. Com a garrafa de tequila, Santinha. Se acabou a bebida, Santinha. Vambora, vambora.